Numa noite silenciosa, Luna, de pijama estrelado, e seu amigo Totó, com sua coleira azul, ouviram um barulho esquisito vindo do corredor. O coração da Luna bateu mais forte, e as orelhas do Totó ficaram em pé. Era um monstro, com um suspiro fundo. Luna pegou sua lanterna, e com Totó ao seu lado, seguiu o som misterioso. Passo a passo, o barulho ficava mais alto. Clank, chacoalho. Ao chegar na sala, eles descobriram a verdade. O vento balançava a janela, fazendo um brinquedo chacoalhar no chão. Ufa, Luna e Totó se abraçaram. Aliviados, a mãe da Luna apareceu, sorriu e disse: "Que corajosos!" Eles aprenderam que às vezes, o que nos assusta é só algo novo para descobrir. Se você também é corajoso como a Luna, deixe seu like e se inscreva para mais histórias.